porque eu fui muito também. Olha um pouquinho. Tá fazendo barulho pra provocar. E outra coisa também que é delicada, quando a gente fala assim sobre a traição, sabe? A palavra traição é algo muito delicada mesmo. Então, eu também estou jogando todo mundo fala, até o seu amigo tá falando ali, o papinho. Ô, Fabinho, quem está para dar sua opinião também? Ah, fala mais daqui a pouco, irmão. Tira a mãe. Então, para você, telespectador do SBT, o que a Mari está dizendo? Ela sabe que teve traição, sim. Ela só quer dizer com quem é isso. Não se comprometa. Não tô aqui. Ela tá botando essa maçã aí no meu ouvido. Olha, deixa eu falar. Você tá nessa galinha aqui de casa, não? Eu fui na minha avó, titia. E a gente aqui, ela tava chorando. É, que tu foi pra escola. Ainda bem que minha mãe chegou, abriu o portão, pra gente. Lá em casa tem